olha um vlogzinho de Natu. Tchau, tchau, tudo de Natal. Gente, vou pegar aqui o meu chinelo que a gente já está saindo. Esse ano decidimos comprar os presentes de última hora. Ano passado, gente, eu comprei tudo um mês antes, entendeu? Chegou tudo direitinho, comprei pra minha família toda na Shein ainda. Só que como esse ano tá sendo tudo taxado e demorado, a gente vai comprar no shopping mesmo, a gente vai lá no centrinho da cidade também ver alguns presentes. Vlog de hoje é a gente indo comprar presentes de Natal, nosso dia de hoje. O Lucas já tá ali no elevador me esperando. E eu estou aqui começando o vlog, olha só. Os meus meninos me esperando. Bom, vlogzinho de hoje, então. A gente indo comprar presente de Natal pra minha família. Amigo secreto, amigo da onça. A gente faz amigo da onça na minha família. Então, assim, na verdade, é inimigo secreto, sabe? A gente compra um presente que zoa a pessoa. Cara, a gente vai em busca dos presentes. Eu vou falar aqui pra vocês no carro melhor. Gente, agora sim, tamo no carro. Agora dá pra falar melhor com vocês. A gente já tá aqui esperando minha mãe. E é isso, tá? Eu, mamãozinho, o que a gente vai fazer? Bom. Compras de Natal. Compras de Natal desse ano, que ano passado eu comprei tudo adiantado, entendeu? Eu comprei um mês antes da Shein esse ano. Tava difícil achar. Parece que tá tudo a rapa da rapa. Tipo, o final de Black Friday, sabe? Que fica só as sobras. Parece que tá assim. Então, vamos ver se a gente acha aqui na cidade. Porque lá no Rio não tinha nada de bom. E é isso. A gente tá aqui esperando a minha mãe vir aqui, porque ela vai comprar com a gente. E aí, esse ano a gente vai ter... Ah, esse ano não. A gente tem todo ano. Amigo secreto e amigo da onça. Que é tipo inimigo secreto. E aí a gente tem que dar um presente zoando a pessoa, entendeu? Passado, gente, eu ganhei uma calcinha, uma cirola com cadeado. Eu ganhei uma calcinha enorme, um mó cirolão com cadeado. Porque... Fala que eu tenho muito fogo. Enfim, o Lucas ganhou um chapéu do tamanho da cabeça dele, um chapéu enorme. Enfim, aí a gente vai comprar presentes zoados também pras pessoas e vai ser muito engraçado, cara. Eu vou mostrar pra vocês a gente fazendo. A gente fazendo esses presentes. Então parte o shopping e eu vou mostrando pra vocês. Eu apaguei todas as partes que eu filmei pra vocês, eu comprando um presente de Natal, eu apaguei, gente. Todo o rolê ontem do shopping, eu não sei o que que aconteceu. Eu fui apagar algumas coisas no meu celular, apagou tudo. Resolvi fazer desse vlog aqui também um vlogzão de Natal. Vou unir tudo. Já que eu perdi tudo dos presentes, eu vou unir tudo. Então, começando um vlog de Natal, na verdade. Compramos os presentes de Natal, então já tá tudo aqui na árvore. E eu quero a ajuda de vocês, eu quero que vocês me acompanhem pra poder, ó... embrulhar tudo isso aqui comigo. Vou aproveitar que o Lucas foi trabalhar. Eu acho que o meu presente tá aqui, porque eu acho que ele... Acho não, ontem ele saiu de perto do nada de mim. Foi comprar um presente e falou que era pra mãe dele, sei lá, sendo que depois ele comprou pra mãe dele de novo. Então, né, eu acho que tem presente meu ali. Eu falei, esse ano eu não vou comprar presente pra ninguém. Presente pra todo mundo, olha só, cara. Só que tá tudo meio bagunçado assim, porque a gente ainda não embrulhou. Só que eu comprei também pacote, né, caixinha assim, ó, bonitinha, pra poder embrulhar, tá vendo? Sacolas assim, bonitas. Então agora eu vou tirar tudo das embalagens feias e vou embrulhar tudo bonitinho com vocês. Aqui com a listinha de mercado, eu, minha mãe, Teteu, e a gente vai começar a comprar as coisas agora, gente. Eu não sei o que deu na minha cabeça de vir em mercado em véspera de Natal, ainda no horário de pico, que é o horário depois do trabalho. Mas enfim, vou procurar aqui as coisas pra poder comprar pra fazer a lasanha e a sobremesa que eu falei pra vocês, e já já eu mostro aqui no outro take, né, eu fazendo aqui pra vocês. Eu tô procurando aqui, nem no mercado eu paro quieto, tô andando pra lá e pra cá, perdidinha. Aqui no mercado, gente, é incrível como as coisas diminuíram de tamanho e tá muito mais caro. Aí eu minha mãe chocada. Nada. A gente tá falando do tamanho do biscoito maisena, que era enorme, e agora tá assim, ó. Enfim, gente, já peguei tudo que a gente... eu precisava, né? Agora só falta minha mãe pra fazer a sobremesa dela, o pavê dela maravilhoso, pra gente poder ir pra casa. E aí depois, no próximo take eu fumo, eu fazendo a ceia pra vocês. Mas acho que eu já peguei tudo. Quando eu chegar em casa, ainda vou mostrar mais coisa pra vocês. Que é o negócio do meu amigo da onça, né? Que eu quero mostrar pra vocês também o presente do meu amigo da onça. E pega mais, então, gente. Tá aí minha mãe conformada. Porque as coisas, elas aumentaram de preço e diminuíram de tamanho. Cadê a mãe? Biscoito mais ela que tava mostrando. O que parece isso aqui? Porra, olha o tamanho do negócio. Olha só. A maisena também. Era antigamente, era bem maior esse aqui. Aí tá assim, ó, pequenininho, que ela quer fazer o pavê dela, né? Aí, mas eu acho que vale mais a pena pegar esse maiorzão. Eu peguei aqui, ó. Tá gostoso. Mas eu peguei um desse, mais um desse, entendeu? Pra dar uma receita, é isso.
É isso, gente, tá muito caro as coisas. E, tipo assim, o problema é que diminuiu de tamanho, além de estar caro. Eu já peguei tudo que eu precisava pra fazer a lasanha, ó. Já peguei tudo aqui que eu preciso. E é isso, gente, vou levar pra casa e organizar as coisas lá em casa pra começar a preparar a nossa ceia. Hoje vai ser a véspera de Natal e eu já estou aqui com tudo que eu comprei do mercado, que eu falei pra vocês, acho que foi o último take, foi eu no mercado, eu fazendo a cartinha do Papai Noel com o Teteu, cara, que ontem o Papai Noel já veio aqui pegar, né, a cartinha dele, a gente deixou ali na porta e a gente deixou pra última hora. E vou mostrar aqui pra vocês o que eu comprei pra gente poder começar a nossa ceia. Hoje já é, né, como eu falei pra vocês, a noite de Natal, mais tarde a gente vai lá pra casa que a gente alugou e eu vou mostrando tudo pra vocês, mas eu vou deixar aqui primeiro de tudo a receita do bombom de travessa pra você fazer, que é muito fácil, cara, assim, e fica muito gostoso. Vai pouquíssimos ingredientes e é bem rapidinho. Então, assim, tá sem tempo, tá na correria, tá querendo comer um doce, tá querendo ir pra um evento, tem que levar esse prato. Então, eu vou mostrar aqui pra vocês tudo que eu comprei no mercado. Mas, assim, a minha parte da ceia, acho que deu uns 200 reais, porque eu comprei muito mais. Eu sou muito sem noção. Eu compro coisa muito além do que deve. Agora eu fui ver, por exemplo, creme de leite aqui em casa, leite condensado. Tá cheio de ingredientes que eu comprei a mais. Eu fui lá no mercado sem checar se eu já tinha em casa. Então, não façam isso, não cometam esse erro. Mas, enfim, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês agora. Já deixei tudo aqui separado, as uvas, o granulado, mas esse aqui vai por último, então vou guardar ali de novo pra não me atrapalhar. Vai leite em pó, eu comprei esse aqui do mais baratinho mesmo, mas se você quiser leite ninho também, bota, que fica melhor ainda, só que como eu vou fazer uma receita muito grande, eu não comprei, enfim. Aí comprei, ó, esse aqui eu já tinha em casa, então creme de leite, leite condensado, o copo medidor e o chocolate meio amargo pra não ficar muito doce. E é basicamente isso que vocês vão precisar, e através. Eu vou usar essa aqui que é média, tá vendo a minha mão como é que é? Então vambora começar a receitinha, que eu vou começar pela sobremesa. Ó, gente, então atualizando vocês aqui na receita, eu já tinha botado aqui 2 latas de leite condensado, 2 de creme de leite e 6 colheres de leite em pó. E agora é só mexer pra chegar naquele ponto bem de brigadeiro mesmo. Então tem que engrossar esse creme aqui pra poder botar na travessa. Então vou mexer aqui até a minha mão doer, entendeu? Enquanto isso, o Momô tá ali trabalhando. Mô, já botou ele num porta, uma roupa pra eu mostrar ele. Falei pra ele, tá de cueca até agora, irmão, vai botar uma roupa. Caraca, eu quero que ele participe dos meus vlogs. Ele tá ali jogando, gente. Cara, é um saco essa internet, porque a gente tem que se justificar. Ah, por que você tá fazendo a ceia sozinha? Ele tá ali. Gente, ele não. Primeiro de tudo, que ele realmente é péssimo na cozinha. E eu não gosto de gente cozinhando do meu lado. Quando eu pego pra fazer, o Teteuzinho tá aqui. Quando eu pego pra fazer, eu gosto de fazer sozinho. Eu não gosto de gente na cozinha comigo, entendeu? Ou me atrapalhando ou me ajudando, eu não gosto. Então eu prefiro fazer sozinha. E aí ele só arrumou a casa pra gente, né? Então ele já vai arrumar a casa, vai fazer a faxina aqui em casa hoje, enquanto eu tô aqui na cozinha. É isso. Estou me justificando aqui, é um saco isso. Mas só pra justificar o porquê que o meu marido tá jogando videogame enquanto eu estou aqui na cozinha preparando toda a ceia de Natal. Ó, gente, então enquanto eu vou mexendo aqui, eu vou falando rapidinho com vocês. Já deixei aqui, falei pro Lucas que eu ia acordar hoje botando música de Natal. Só não tô com música de Natal, porque eu tô aqui. Senão vai dar direito autoral no vídeo do canal. Senão eu botava música natalina. Mas eu já vou botar, já. Porque eu sou muito empolgada pro Natal real. Eu briguei com o Lucas, eu fui muito mimada. Por quê? Eu, desde pequena, eu sempre fui mimada, sempre fui acostumada a ter presente de árvore de Natal só pra mim. Entendeu? Aí eu falei, Lucas, você tem que comprar um monte de presente pra mim. Aí ele comprou uma camisa pra mim, eu acho. Não sei, da Adidas que eu pedi. Mas eu falei, eu quero um monte de presente. Ele falou que não ia comprar alguma coisa assim. Nossa, eu fiquei muito puta. Mas eu fui mimada, eu errei. Falei pra ele, já pedi desculpa, entendeu? Eu engulo meu orgulho e peço desculpa, porque casamento é isso. We'll be right back.
gente, ó, já botei o bombom ali, a massa, não sei falar o nome. Já botei ali, entendeu? Já botei aquele creme que eu fiz pra poder gelar na geladeira um pouco, pra ele ficar mais firme ainda. E depois eu vou misturar com as uvas, mas enquanto ele tá ali descansando na geladeira, eu vou começar a preparar a lasanha. E assim, torcendo pra dar certo, gente. Mas já separei aqui os ingredientes, vou mostrar pra vocês. Eu vou fazer a lasanha parisiense, não vai ser lasanha bolonhesa, porque eu não gosto. Então eu vou fazer o prato que eu gosto, porque quem vai levar sou eu, quem vai comer sou eu. Por mais que ninguém coma. Cara, todo ano eu tiro a banoffee pra levar, né? Eu sempre falei que eu ia ser a tia rica da banoffee. Não sei se eu já falei aqui nesse vlog, mas eu falei assim... Vou chegar com a travessa, entendeu? Com um salto desse tamanho, com os meus filhos, porque eu quero ter mais dois filhos. Então, os três crianças aqui, três bacuri atrás de mim, assim, ó, cheia de presente. Tia Rica da banoffee. Só que ninguém quer minha banoffee, gente. Eu tenho que me humilhar pros outros comer minha banoffee, entendeu? Ano passado, eu tive que passar de mês em mês, assim, ó. Alguém quer banoffee? Mas no final todo mundo come, só que é um doce que eu acho que ninguém conhece direito, não sei. Aí aqui na minha família não tem costume de comer, porque o pessoal é o quê? É mais velha, gosta de um doce de figo, entendeu? Um doce de abóbora, aí uma coisa mais requintada ninguém aprecia. Mas enfim, se eu não tirei o bombom de travessa pra fazer, vamos ver se vai dar certo. E a lasanha também, que é o que eu gosto, entendeu? Porque eu acho que comida de Natal é muito seca. Eu nunca gostei muito assim de comida de Natal, essa que é a verdade. Eu acho o arroz, a farofa, o frango, não tem um feijão, um molho pra molhar. Então eu falei, pra deixar a comida mais molhadinha, eu falei, gente, você não vamos fazer um negócio diferente? Aí a gente vai ter bobó de camarão, vai ter lasanha... Vai ter o pernil também, né? Peru, frango, sei lá. Vai ter comida natalina, mas a gente vai dar uma misturada pra poder dar uma diferenciada, entendeu? Porque é muito ressecada. Enfim, vamos começar a lasanha aqui. Separei aqui os ingredientes. Então, a massa de lasanha eu acho que não vai dar. Vou ter que usar mais. Então, já está aqui, ó. Ainda bem que eu tenho guardado aqui a mais, ó. E, o que mais? Vou usar manteiga, creme de leite. Cadê o leite? Leite, farinha de trigo, enfim, queijo presunto e a ervilha, que falta a ervilha ainda, mas tá ali no congelador. E é isso, eu vou começar dando aqui o passo a passo pra vocês pra ficar uma lasanha top, se Deus quiser. Então eu botei aqui 3 colheres de manteiga generosa, margarina, né? 3 colheres de margarina, 3 colheres de farinha de trigo. E aí eu fui mexendo até formar aquela graxinha. Aí depois eu acrescentei 1 litro de leite e eu tô mexendo. Já botei também um pouquinho de sal. Pouquinho não, já botei bastante sal. E agora eu só mexer pra poder formar, ó, um molho branco, que vai ficar aquela cremosidade. Depois eu vou adicionar creme de leite, ervilha, presunto, noz moscada pra poder temperar. E aí já tá pronto, é bem facinho de fazer. O molho tá pronto, botei aí pra vocês como que eu fiz, eu deixei escrito mesmo, porque eu estava concentrada fazendo, que o TDAH não me permite falar e fazer ao mesmo tempo, mas ó, tá assim, cara, olha a cremosidade disso aqui, só faltou a cebola, eu gosto muito de botar com cebola o meu creme, mas não tinha cebola aqui em casa, mas assim, pra mim dá toda a diferença, entendeu? Dá um gosto, assim, sabe, dá o sabor, mas não tem problema, tá uma delícia também, o mamô também aprovou, tá muito gostoso, e agora eu vou começar a montar a lasanha aqui com vocês, ó, então já separei aqui minha travessa, essa sujeira aqui não sai de jeito nenhum, tá, gente? Acabei de lavar ela e eu vou montar aqui. Então, vou separar aqui, ó. Olha a lixeira. Gente do céu. Vou separar aqui, ó, a massa pré-pronta. E eu acho que eu vou ter que usar a outra massa também, que eu vou ter que aprender como é que usa. Que é essa massa aqui, ó. Ela tem que, você tem que cozinhar, entendeu? Ela não já vem cozida, não. E aí, ó, tem que deixar aqui o tempo. Tipo, igual macarrão mesmo, só que eu não sei como faz. Então, se tiver que fazer outra, eu vou ter que ver aqui como é que faz. Mas eu vou montar essa aqui com vocês. E aí, a outra eu faço depois sem gravar mesmo. Então, vamos lá que eu vou montar aqui com vocês a minha lasanha parisiense.
gente, eu botei uns fiapinhos de queijo aqui por cima, jurando que é gratinar, né? Mas assim, só pra, né, não ficar com muito... Eu tô com medo de ficar com muito gosto de queijo, entendeu? Porque eu já botei queijo no molho, já botei queijo na lasanha. Aí eu botei aqui pouco queijo, mas só pra dar uma gratinadinha. E ficou assim, ó, tá vendo? Ficou bem maçuda. E agora eu vou levar pro forno e já vou começar a preparar a outra travessa dessa aqui. Mas eu tô mostrando essa aqui pra vocês. Se a outra ficar mais bonita, eu mostro a outra. Mas ó, ficou assim. E aí, eu não vou botar pra assar agora não. Vou dar uma esperada. Acho que é mais ou menos na hora da ceia. Aí eu boto pra assar. Gente, ó, o doce tá assim. Eu achei que ficou muita pouca camada aqui. Mas eu acho que se eu misturar com a uva, vai ficar bastante coisa. Então ele ficou assim, mais durinho na geladeira. Aí eu vou botar aqui as uvas agora pra poder misturar. Eu já lavei, tá, gente? Tô usando uva sem caroço. Pronto, nem acredito que deu certo. Tomara que esteja gostoso, mas eu acho que tá, viu? Porque essa ganache aqui ficou maravilhosa. Aí eu decorei assim, sabe? Da forma que a Mel sabe decorar. Meio escrachado assim, mas eu acho que ficou bonitinho, cara. Tentei fazer uma florzinha. Não? Não, ficou não. Jura? Parece um... Um trabalho de criança. Um trabalho de criança de 7 anos. Ah, escola, para, amor. Ah, eu gostei. As lasanhas estão aqui também já pra gente poder levar. Eu vou levar elas sem assar e vou assar lá, porque ela tem forno. Então eu vou levar elas assim mesmo. E aí lá eu mostro pra vocês o resultado delas. Agora são 1h40 ainda e já tá tudo pronto, graças a Deus. Eu vou poder me arrumar na paz do Senhor. Vou poder arrumar todos os presentes no carro bonitinho, sabe? Não esquecer de nada, eu odeio fazer as coisas corrida. Por isso que eu já acordei cedo pra poder dar tempo de gravar pra vocês e fazer com calma. E agora são 2 horas da tarde ainda. Vou almoçar, daqui a 2 horinhas eu começo a me arrumar, né? Umas 4 horas que eu vou fazer almoço comigo. Aí umas 6 e pouco eu já tô pronta. 2 horas pra se arrumar. E é isso, gente. Com calma. O próximo take vai ser eu me arrumando, só que eu não vou fazer arrume-se comigo nesse vlog, vai ser um arrume-se comigo primeiro. E aí o próximo take já vai ser, eu acho que eu pronta, arrumada pra poder ir pra lá e vocês vão ver aí, tá todo mundo arrumado. Agora eu vou ajeitar aqui, eu não, o Lucas vai ajeitar a cozinha e agora eu vou descansar. Gente, já estou pronta. Deixa eu tirar meu óculos aqui pra vocês verem melhor a maquiagem. Eu fiz um arrume-se comigo aqui pra vocês, mas tô mostrando aqui também. Ó, minha roupa, cara, eu amei muito. Eu não consigo mostrar nesse espelho, gente, porque eu achei, ó. Ah, ele é muito lindo. Se lá tiver um espelho, eu mostro melhor pra vocês. Mas a minha roupa ficou assim. Eu botei essa batona aqui até o pé. Rasteirinha mesmo, porque é uma vibe mais de piscina, entendeu? Assim, então todo mundo combinou de bem levinho. E aí eu botei esse vestido bem soltinho aqui, com um short por baixo, que é um vestido bata, né? E a maquiagem também eu botei bem simples. E é isso, gente. Eu desci aqui só pra falar com vocês, porque eu tinha esquecido. Mas, do nada, o glow up da gata, né? Antes era... Olha lá. No reflexo, ó. Ele é muito lindo. Enfim, agora a gente tá indo lá pra casa da família do Lucas primeiro. A gente vai em vários lugares, gente. A gente vai dar um beijo na avó do Lucas, depois a gente vai pra família dele, depois a gente vai pra minha. Então, é muitos lugares agora pra gente ir. Mas o Natal mesmo vai ser com a minha família. E o Lucas também já tá lá embaixo me esperando. E é isso. Então, vambora. Primeira parada aqui na família do Lucas, ó. Todo mundo aqui, gente. Eu não vou botar a câmera na cara de ninguém, porque ninguém tá acostumado com isso, não, tá? Cadeira do chocolate. Cadeira do chocolate. E aí quem for tirado por último leva todo o dinheiro. Então é bem legal. E aí quem for os primeiros vai pegando. Vou filmando aqui pra vocês. Você ganhou presente pra mim? Obrigada, vó. Tá bom. Filho, deixa eu ver o que você ganhou. Filho, me conta uma coisa.
já a gente vai começar o Amigo Secreto e o Amigo da Onça. Eu vou filmando aqui pra vocês. Nesse vlog mesmo, então já vou mostrar aqui pra vocês. Então foi muito legal, muito animada. Desculpa não ter mostrado tanto assim pra vocês, mas eu queria curtir ele um pouco também, né? E aí eu acabava esquecendo de mostrar tanto assim. Mas assim, acho que foi, deu pra mostrar, deu pra vocês terem uma noção. E, gente, olha o tanto de presente que eu, Lucas e Teteu ganhamos. Isso, cara, tá? Assim, eu tentei tirar algumas coisas aqui, mas tá assim a cama. Ainda tem mais um presente do Papai Noel, que o Papai Noel que deu pro Teteu, né? Mas, ó, muita coisa. Aquele lá foi o Momô que me deu, da Doce Luxo, que eu amo essa loja. Ele me deu uma blusa da Adidas também, ganhei um vestido de Natal. Enfim, vou mostrar aqui pra vocês. Eu ganhei muita roupa, ó. Esse aqui ele ganhou da Ering, ó, da madrinha dele. Aí ele ganhou essa outra blusinha da Ering. Eu vou tentar mostrar rápido, gente, pra não ficar muito cansativo. Ele ganhou esse aqui da Puckett. Olha que lindo, cara de dinossaurinho. Aí ela sabia, né? Foi da madrinha dele. Ela sabia que eu gosto muito da Puckett. Aí ela comprou. É Puck, sei lá. Ó, desse aqui. Ganhou esse aqui de Amigo Secreto, ó. De quem tirou ele. Ele ganhou roupinha. Ai, que bonitinho. Usou ontem já, tanto que tá até sujo. Mas eu deixei aqui pra mostrar pra vocês. Que foi presente também que ele ganhou e usou ontem mesmo. Olha esse, que legal. A minha sogra deu pra gente, ó. Pijaminhas iguais. Então esse aqui é do Teteu, ó. Tá escrito o nome do Matheus. Que aí vem esse shortinho aqui. E aí ela me deu também, ó. Ela deu pro Lucas. Então tá escrito Lucas, tá vendo? E esse aqui é escrito Melissa, ó. Tá vendo? Ai, eu achei muito legal. A gente quer fazer até uma foto com os pijamas iguais. Ó, me deu esse vestido aqui, ó, pra... eu acho que eu vou até passar virada com ele, gente, porque eu não tenho roupa pra virada. E ficou lindo em mim, vestiu super bem. E amarelo é dinheiro, né? Então chama dinheiro. Ela me tirou de Amigo Secreto, ela me deu esse pijaminha branquinho aqui, cara, que eu pedi, né, de Amigo Secreto, pijama, que eu estou precisando. Eu ganhei dois pijamas nesse Natal e eu adoro. Esse aqui foi uma seguidora que me deu. Vou deixar o arroba da loja dela aqui pra vocês. Ela me mandou cartinha. Ela me mandou essa bolsa, ela tem uma loja de bolsas, ó. Vou abrir aqui com vocês, ó. Essa bolsa linda, lilás. Eu amo demais essa cor, ó. Ela é muito bonita e são bolsas com preços acessíveis. Então, se você quiser também, eu vou deixar já o arroba dela, que ela vende bolsas lindas lá. Ela também me enviou esse porta-biju, ó. Que é muito bonitinho, entendeu? Pra eu botar meus bijus. Então, muito obrigada também. Eu botei aqui como se fosse presente, porque é presente de seguidora, né? Eu também muito brinquedo. Só que eu não vou mostrar aqui pra vocês, porque já tá tudo espalhado lá no quarto dele. Só esse aqui que ficou intacto. Agora, gente, eu vou falar do meu presente que o Momô me deu, que eu não gostei, coitado. Ele falou, fala a verdade se você não gostar. Aí, ele me entregou, né? E eu amo essa loja. E aí, ele comprou, além do número errado, ele comprou 36, eu calço 34. Ele comprou um saltinho que eu não gostei. Não gostei desse saltinho, não. Aí eu vou lá trocar. É bom que eu escolha alguma coisa que eu goste. Mas, assim, ele é um fofo, cara. Eu amei a atitude dele, sabe? De me dar um presente que dá loja que eu gosto e tudo mais. Eu valorizo muito isso. Só que eu não vou ficar com uma coisa, ainda mais que foi caro, né? Essa loja não é baratinha. Que eu não gostei, sem o meu número ainda, que é 36. Então eu vou trocar. Mas, assim, eu amei a atitude dele, sabe? De me dar um presentão da loja que eu gosto. E ainda me deu essa blusa aqui da Adidas, que eu estou querendo há muito tempo já. Ele me deu essa blusa da Adidas aqui, que tá toda amassada, porque tava até agora na sacola. Mas olha que linda, cara. Ele é muito minha cara. E ela é azulzinha clarinha. Aqui no vídeo tá parecendo cinza, mas ela é azul. Deixa eu tentar.
botar a cor que ela é de verdade. Bom, ó, acho que agora dá pra ver que ela é azul, tá vendo? Ah, eu amei, cara. Eu queria muito uma blusinha dessa, da Adidas. Aí ele me deu essa blusinha aqui e o salto. Eu acho que foi isso, gente. De presente foi isso. O Papai Noel deu pro Teteu uma pista de carrinho também. Aí o Teteu ganhou essa pista aqui da Hot Wheels que o Papai Noel deu e um monte de carrinho também da Hot Wheels. E foi isso, gente. Foram esses os meus presentes do Lucas também. Acho que eu nem mostrei do Lucas aqui pra vocês, né? Mas assim, foram algumas camisetas só, né, pra homem. Então a gente não tem muito interesse. E foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você chegou até o final, comente emojizinho de árvore de Natal aqui ou alguma emoji de Natal, Papai Noel, pode ser o que vocês quiserem, tá bom? Beijo e Feliz Natal, Feliz Ano Novo pra vocês!